Olá amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é dia de todas as raspadinhas premiadas. Já sabe como é que funciona esta dinâmica. Na loja raspámos os códigos de barras e verificámos que elas tinham prémio. Trouxemos então aqui para fazer mais um vídeo. E vamos agora todos então descobrir quais são os prémios. Hoje vamos raspar uma aranha da sorte, 3 20 vezes, uma rápido 200, uma recompensa. E E três 3 sem 100 vezes. vezes, o 0, o 6 e o 16, num investimento total para este vídeo de 43€. E vamos ver quanto é que nos vai calhar. Ora, aqui na aranha da Uma aranha. sorte, temos que encontrar teias Uma aranha. ou a aranha. Vamos ver. Uma casa. Não, não é? Casa. É, casas e casotas. Casas e casotas. Uma flor. Uma ferradura, que acho que é o banco, um lingote, um maço de motas, outro banco, uma teia, uma carteira e outra teia. Pronto, deve ser 10€. 5, mais 5, essa tem 5. Agora vamos ver 20 vezes. Que é o Será 45. 45? Vamos lá ver os números da sorte. Agora temos que encontrar estes números. Ou 17, então 23. Ou então um uma cruz. multiplicador. Ou uma cruz. O 15. O 20. O 18. O 30. O 22. Ora. E aí está o multiplicador. Deve ser 2 vezes 2. Que é o que sai mais? 2 vezes 5. Melhor ainda. Melhor ainda. Agora então o 45 a nos dar 10. E 10 é. agora? Vamos pousar 2. Elas estão do mesmo bloco. Ora lá, vamos ver. 27, 22. 20. Outra vez 2 vezes. Agora os outros não têm nada, mas vamos raspar rapidamente e ver. Agora é que deve ser 4. Mesmo isso. Agora vamos jogar a 23 do outro maço. Do outro bloco. 15 e 26. Vamos lá ver. 20. Vamos. 30. 11. 12. 19. 27. 28. 26. 22. 21. 5€. Agora vamos para a rápida de 200. Aqui em cima temos que ter a palavra rápido para sair em 20€. E este é o 01. E agora temos que encontrar o símbolozinho do euro. Um ou mais? Sim, um ou mais. Olha, na primeira fila não tem nada, está aqui. Vamos ver se há mais. Nada. Vamos lá ver se é 2€. É isso mesmo. 2€. Agora vamos à recompensa. O número 21. Aqui temos que encontrar os o símbolo do saquitos. saco. Ou mais do que um. Um chapéu, um maço de notas, uma carroça, uma bota, outro maço de notas, uma carroça, um saco, um lingote, um cofre, um lingote, uma estrela, um gato.
Aqui é uma fogueira. E vamos Outro desvendar os cato. valores. Ora, o sol tem 15, portanto 15 não é. 50 também não. 30 mil também não. 50 também não é. 3 também não é. 3 mil também não. 20 também não. Provavelmente será. Ou 5 ou 10 Ou até 5 ou agora. 10. 10 não é, portanto é 5. São 5. 1000 não é, 500 não é, 100 também não. 10 não. Portanto, são 5 euros. É, isso mesmo. E agora 5 euros. passamos para. Agora vamos para os gordos, para as gordinhas. Que também são todas do mesmo bloco. Começamos pela 0. E vamos ter que encontrar um número, são os números os da nossos sorte. números da sorte, ou então o multiplicador. Vamos lá ver. 19, então 18. 23. 37. 36. 12, 31, 28, 18 está aqui. Vamos ver se é só um número. Acho que são dois, né? Ou não? Não tem Natal 38. Estava enganada. Se é 38, não é? Tinha que ser 36. 29. 14, 26, 40, 35, 24, 22, 20, 17, 11. E 30. Agora vamos ver. 100 não é. 40 também não. 1000 também não. 25 também não. Acho que é 500 mil também não. Agora qual é que é o número? É o 18. 500 também não. 20 também não. 25 também não. 500 também não. É um 5 mil. Aqui é também 5 mil. 3 vezes 40. 500. 10. Deve ser 15. 20. 200. 5 mil. 100. 10, 15. 15 no 0. 15 Passamos no 0. Para o 6. 22, 29, 23, 21 e 14. Vamos lá ver. 16, 24. 32, 12, 17, 28, 26, 21. É aí no 21. Vamos ver, está aqui 21, 38. 35, 36, 40, 37, 20, 13, 18,
30, 11 e 25. Portanto, é no 21. Vamos lá ver. Deve ser 10, ora 100. Não é. 20 também não é. 40 também não é. 5.000 também não é. 1.000 também não é. 500, 1.000. 50 não é. 25 também não é. 40 não é. Não é 1.000. 10.000. 10.000. 500.000. 500. 1.000. 200. 200. 50. 20. 100. O meu prémio são 10 euros. É mesmo. Agora vamos ao 16. 29. 32. 31. 14. E 30. Vamos aos números. 16. 20, 37, 38, 14, está aqui, 15, 24, 35, 12, 26, 34, 39, 19, 33, 27, 36, 22, 11, 13 e 40. Agora vamos ver. Ora, o meu número é... O 14. Onde é que eu estou? O último da primeira linha. Ora, vamos lá ver. Deve ser uns 10 euros. Não é. É mais. Só pode ser 20. São 20. Deve ser 20. Suspeito que sejam 20. Não sabemos. Não temos, neste caso não temos a certeza. Só como já saiu 10, ou é 15, ou é 20. De princípio. Ora, porque 25 não é, 50 não é. 500 também não é, 50 não é, 40 também não, 100 também não, 200 também não, 1.000 também não, 500 também não, olha, não é, também não é 20, é 40, ou 25, ou 15. Ou 15, não, 25 já saiu, deve ser 15. Mas já saiu uma de 15. Ora 10, 5 mil. Ora 20. Ora outra de 15. Ora uma de 40. 500 mil, 200. 40 também não é, deve ser 15. É 15, novamente. 5 mil. E 100 mil, 10 mil. Ou 100 mil. Ora, vamos lá. 10 mil. Ora, deve ser 15. E é mesmo. Olha, este maço deu 2 de 15. Normalmente não é. Ora, então o total. Ora, são. 15 mais 10. São. 25. Com outra de 15, 40. De 15. Acho que é só 5. Não. Estas três, só duas de 15 e uma de 10. Sim, são 30, 40. 35, 40. Sim. 40, 45, 47. Com 5, 52. Ora, 52, esta é 56.
com 10, 66. E outros 10, 76. Uhum. Portanto, 43 investidos para o vídeo e no vídeo, então 76. Aqui obtermos então algum lucro. Meus amigos, fica então por aqui mais este vídeo desta dinâmica então de trazermos as espadinhas todas premiadas. Já sabe, se não é inscrito no canal, inscreva-se e ative o sininho das notificações para ser o primeiro a saber que há vídeo novo aqui no canal. Deixe também os seus comentários, as suas ideias, as suas sugestões. E já sabe, se joga, jogue com sabedoria e moderação. Até ao próximo vídeo.